gente, tudo bem? Mais um vídeo aqui no canal e como vocês sabem, domingo é dia de collab, aquele vídeo onde eu e as meninas, o link delas vai estar aqui no box de informações, trazemos o mesmo tema pra vocês, compartilhando muitas dicas legais e hoje a gente vai falar de produtos que a gente usa, mas a gente acaba não falando tanto desses produtos. Então a gente vai compartilhar essas diquinhas de produtos secretos pra vocês. Já deixa seu like, se inscreve aqui no canal se você não for inscrito, sim, bora lá! Gente, eu sei que vocês devem estar estranhando, falando, o que essa pessoa assim, ó, zero maquiagem, cadê o reboco? Cadê aquela pele perfeita de maquiadora? Não sei. Pois bem, ela não existe, tá? Essa é a realidade, inclusive estou com um monte de manchas e acnes que eu, enfiei minha unha. E hoje, inclusive, não vou fazer o vídeo maquiada, a gente já tem intimidade pra isso, né? Justamente porque eu passei alguns produtos aqui, ó, e eu não posso vir com maquiagem em cima agora. Eu tenho que ficar algumas boas horas sem maquiagem para poder ajudar aqui na inflamação, tá certo? Inclusive, gente, se alguém tiver alguma dica para mim, já pode deixar aqui, tá? O que fazer quando o que? Você futrica, enfia a unha e vira um machucado nas suas espinhas que não sara por nada. Olha isso o jeito que tá. Mas chega desse blá blá blá, vamos lá, vamos falar sobre esses produtos que eu uso, mas eu acabo não mostrando tanto para vocês, tá? Vou começar falando alguns dos produtinhos, eu vou colocando a foto porque eu não tenho necessariamente aqui no estúdio, tá? Mas outros eu vou mostrando pra vocês. Inclusive eu peguei o errado, mas beleza. Que é o óleo essencial. Eu tenho usado muito, principalmente o de lavanda, tá, gente? Esse daqui, ó, é o tal do Peppermint. Que eles dizem que é bom pra... Ah, eu não sei. Eu não entendo nada desses óleos essenciais. Mas eu acho que é até bom pra enxaqueca. Mas pra mim não dá muito, tipo, xisme aleatório. Também nunca usei com frequência. Mas o de lavanda é um que eu tenho amado usar. É, eu coloco no meu travesseiro e um pouquinho assim nos meus punhos antes de dormir, porque ele ajuda eu ter um sono melhor. E eu descobri isso principalmente agora. Quem me acompanha lá no Instagram sabe do que eu tô falando, né? Que eu tô numas crises de enxaquecas absurdas. Inclusive, eu vou voltar a fazer tratamento porque eu tinha parado o meu tratamento e eu tenho tomado medicações muito fortes. Eu tomo muito Tramal. Não sei se vocês já ouviram falar, que é um analgésico muito forte. E ao contrário do que faz pra muitas pessoas que é ajudar a dormir, em mim ele não faz eu dormir, ele faz eu ficar acordada. Eu fiquei, tipo, mais de quase 48 horas acordada por conta do Tramal. E o que me ajudou muito foi esse óleo essencial de lavanda, colocando no travesseiro e nos punhos. E fez eu dormir melhor. Então, depois, desde que tá acontecendo isso, eu tô usando muito ele. E eu tô gostando bastante, bastante mesmo. Ele é um óleo, tipo, essencial, né? Esses óleos essenciais que vocês já estão acostumados, todo mundo falando. Mas o lavanda, ele dá essa relaxada, sabe? Ele ajuda a dar essa relaxada. Então eu tenho gostado bastante, bastante, bastante. Outro produtinho que até ironia eu falar isso aqui, né? Eu vim falar de um produto de acne, secativo de acne, assim. É ironia, né? É verdade. Mas, gente, acreditem, esse produto é muito bom. Ele funciona muito, desde que você não enfie o seu dedo e faça a sua acne virar um machucado igual tá aqui, né? Então, assim, você tem que ser uma mocinha comportada. Mas é esse curativo facial pra acne. Esse daqui aqui, gente, é da Needs. Eu compro na farmácia, na Droga Raia. Normalmente eu encontro na Droga Raia, até mesmo porque Needs é uma marca que é da Droga Raia, se eu não me engano, tá? Ele vem umas bolinhas. Vou pedir pro João deixar o Reels que eu fiz passando aqui. Ele vem umas bolinhas, tipo um adesivo mesmo, transparente, que você coloca na acne e ele ajuda a secar. É impressionante, gente. Ajuda a secar real oficial. E é até bom pra nos casos como eu, que tem, tipo, fogo na periquita, que fica enfiando no dedo, porque como tá aquele plastiquinho, né, tipo aquele negocinho, e evita de você ficar futricando. É muito bom, não sei se vocês vão confiar em mim, né, porque eu tô toda machucada. Isso daqui é falta de vergonha na cara mesmo de quem ficou futricando com a unha, né? Então, assim, mereço apanhar. Depois que eu tirei o hormônio de anticoncepcional, né, dessas coisas, meu dia de prata com cobre, que já tem vídeo aqui no canal, eu senti que eu passei a ter um pouquinho mais de espinha no período de TPM, sabe? Eu não tive aumento de fluxo, não tive cólica, não
tive nada. Nada, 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 nada. Mas eu senti que me deram um pouquinho de espinhas. E pode ser por isso, eu acho, imagino. Inclusive, preciso marcar uma dermatologista, tá? Ele tem me ajudado bastante. De cabelo, eu tenho alguns produtinhos pra falar pra vocês. Eu uso muito. Eu sempre fui viciada. E sempre usar um shampoo transparente, sabe? E o que eu amo de paixão é o da Pantene. O Pantene transparente. Tem o de bambu, tem o transparente normal, tipo X. Pra mim, tanto faz. Só sei que eu sinto que ele limpa muito bem meu cabelo. Principalmente que minha raiz é mais oleosa, sabe? Então eu sinto que ele limpa muito bem meu cabelo. Então é um produto, gente, que eu não fico sem. Não fico sem mesmo. E eu, tipo, acho que eu nunca mostro essas coisas aqui pra vocês, né? E falando ainda de cabelo, além do shampoo transparente da Pantene, tem uma linha que eu estou simplesmente amando. É uma linha que as meninas aqui do meu estúdio já usavam profissionalmente e eu comprei ela pra usar home care. E ela é simplesmente fenomenal. Que é a Dark Oil da Vela. Ela é incrível, gente. Primeiro que o cheiro daquela linha é fantástico. E ela deixa o cabelo num brilho, numa sedosidade, sabe? Tipo, muito top mesmo. É uma linha que, tipo, eu também nunca falei pra vocês, mas eu achei incrível o resultado. Tem o shampoo, o condicionador e a máscara. O olhinho meu já acabou, que o olhinho é um outro item que eu vou mostrar pra vocês, mas ela é simplesmente incrível, Dark Oil da Vela. E ainda falando da Vela, tem também o Oil Reflection, que é um óleo capilar, que eu sou simplesmente apaixonada. Confesso pra vocês que todo óleo deixa o meu cabelo encebado. Deixa meu cabelo encebado porque eu tenho o cabelo mais oleoso, assim, na raiz, essas coisas, e, tipo, deixa meu cabelo muito encebado. E esse óleo, que é o Oil Reflection da Vela, não deixa. Eu sou louca pra comprar o Light, que dizem que o Light, ele é ainda mais específico, mais leve pra cabelos finos, porque meu cabelo, gente, ele é uma pluminha, assim, sabe? Pluminha mesmo. Ele é bem específico pra cabelos fininhos, mas eu tenho o normal mesmo, e é o normal que eu uso, e o normal funciona super bem pro meu cabelo. Eu não vivo sem, eu aplico todo dia, tipo assim, sempre que eu lavo a cabeça, eu aplico ele depois, como tipo meio que leave-in antes de secar o cabelo, sabe? Ele é maravilhoso e ele não pesa no meu cabelo. Falando ainda em produtos de cabelo, quem me acompanha lá no Instagram, se você não me segue, me segue por lá, Michelle Del Santo, viu que eu compartilhei com vocês que eu tô com muita queda. Muita, muita, muita queda de cabelo. Meu cabelo tá assustador, tanto que tá caindo, assim, sabe? E eu até perguntei lá no meu Instagram se alguém já tinha usado aquelas gominhas que o pessoal usa e tal, se recomendava e tal. Recebi muitas, tipo assim, recebi muita gente falando que usou e amou, mas também muita gente falando que é, tipo, por enganação. Daí eu comprei por indicação de uma amiga, da Nina Magri, que é uma vitamina, mas é em cápsula, tá? E não falei nada nessas coisas, porque, tipo, ai, todo povo acha que é publicidade velada e, tipo, gente, antes fosse, mas não. É isso daqui, ó. Comprei na farmácia. Isímia Fortalize, que era D. Eles são comprimidos mesmo de vitamina, que são específicos de suplemento à base de vitamina A, C, D, E, biotina, complexo B, zinco, magnésio, ferro. Pra cabelos e unhas, tá? Não sei. Fórmula com Pantene requerida. Não, com... Mas fórmula com patente requerida, eu falei Pantene, né? Nada a ver. Mas enfim, é uma vitamina pra cabelos e unhas. Não sei se funciona, porque eu ainda tô no meio do tratamento. E tipo, uma caixa só não adianta, né? Você precisa tomar por mais tempo. Assim que eu tiver um resultado, eu falo pra vocês. Essa minha amiga Nina Magri, ela tomou e ajudou muito na queda capilar dela. Ela disse que foi maravilhoso pra ela, por isso que eu comprei e vou testar. Eu sei que queda capilar depende muito de vitamina, de cada um e tudo mais. Mas eu queria, tipo, não ia dar tempo de ir no médico, porque meu médico tá marcado só pra muito tempo, e eu queria alguma coisa pra já ir tentando alguma coisa, entendeu? Sou ansiosa. Daí eu comprei, vou testar. Tô testando, né? Tô tomando e vou compartilhar com vocês. Se alguém já tomou, comenta aqui a sua experiência aqui embaixo, tá? Outro produtinho que eu uso e eu acabo não falando muito aqui pra vocês, gente, esse Miracle 24K da Thalita Barrichello. Ó, o meu, inclusive, tá acabando já, ó, tá vendo? Tá no finzinho. Mas ele é um sérum que tem propriedades hidratantes, tem 24K na fórmula, ele hidrata, e eu uso ele porque eu senti que depois que eu comecei a usar ele, a textura da minha pele melhorou. Tipo, confesso pra vocês que ele não tá na minha rotina, assim, sabe? Tipo, todos os dias, porque ele acaba ficando aqui no estúdio. Mas eu uso, tipo, sempre, e eu sinto que, tipo, sempre que eu tenho uma frequência de uso, a minha textura da pele melhora. E eu nunca comentei isso muito com vocês. Outra
coisa que eu sou apaixonada e não comento muito aqui com vocês também, que é no desodorante de Dona Giovanna Baby. Sim, gente, sou apaixonada naquele desodorante por conta do cheirinho. Eu gosto muito de cheirinho de bebê, assim, sabe? É um cheirinho que eu gosto, principalmente depois do banho e tal. Gente, eu sou fissurada naquele desodorante. Pra mim, funciona super bem. Tipo, não tenho subaqueira, nada disso. Tipo, segura normal e fica cheirosinho, sabe? Outra coisa que eu gosto muito de usar e também acabo não comentando muito com vocês, porque eu tenho preguiça de hidratante. Já falei isso várias vezes aqui pra vocês. Morro de preguiça de hidratar o corpo, gente. É feio, é feio. Poderia ser diferente? Poderia, mas eu tenho preguiça. Esqueço, tenho preguiça. E eu tô usando muito óleo corporal de banho, sabe? E o meu preferido é o ameixa da linha do Opticário. Que, inclusive, eu falei pra vocês no vídeo de perfumes, né? Porque eu gosto muito daquele cheirinho do Body Splash de ameixa também. Então, é ele que eu tô usando. E outra coisa que também eu não comento muito aqui com vocês, mas que eu sempre uso, que é tipo o meu batom oficial, é aquele hidratante labial da Nivea de ameixa. Sim, gente, eu tenho preguiça de passar batom. E aquele hidratante facial de... hidratante labial de ameixa, você passa assim, ele fica tipo como se fosse um corzinho de boca, assim, sabe? Saudávelzinho e já hidrata a boca. É tudo na minha vida. Amo, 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 amo. Bom, gente, então esses foram os produtos que eu uso, mas que eu acabo não comentando muito aqui com vocês. Eu quero saber se você também tem algum queridinho, que é aquele que você tá sempre usando. Comenta aqui. E também não deixa de ir lá no canal das meninas pra conferir quais são os produtos delas. Mais uma vez, desculpa por aparecer assim, ó, de carinha lavada, mas a gente tem intimidade pra isso, não é mesmo? Eu vou ficando por aqui. Um super beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!